herói, cidade, sorriso, berço de cultura e esplendor. Olá, cidadão niteroense. Eu sou Alan Lira, candidato a prefeito do nosso município tão amado, Niterói. Vamos falar hoje sobre lockdown e recuperação econômica da cidade. A quarentena sem planejamento, realizada pela dupla Rodrigo Neves e Axel Grael, gerou uma tragédia social. Lojas fechadas, pessoas desempregadas, são a tônica do lockdown. A atual gestão usou de artifícios mais tirânicos para cometer violações às liberdades, como prisão de banhistas das praias e a apreensão de mercadorias de comerciantes. E vem segurando a todo custo a reabertura de setores econômicos da cidade. Rodrigo Neves e Axel Grael ainda seguram a reabertura de setores da cultura e do entretenimento, agravando o desemprego na cidade de Niterói. Tudo para manter o controle em cima dos niteroenses. E hoje, a dupla petista realiza sua campanha eleitoral ignorando todas as regras sanitárias que eles mesmos criaram, não oferecendo nenhuma solução para conter a tragédia gerada por irresponsabilidade, má gestão e o desejo absoluto de poder. Na minha gestão, irei melhorar a Lei Municipal de Incentivo à Cultura para que os nossos artistas, os trabalhadores do setor cultural, possam recomeçar no pós-pandemia. Também irei criar, em parceria com o setor privado, um calendário de eventos para que a nossa cidade promova o setor de entretenimento e que fomente o turismo. E para aqueles comerciantes que tiveram prejuízos com o lockdown irresponsável, iremos realizar o diferimento do pagamento de impostos municipais, mostrando que é possível, que a Prefeitura pode dar sim a sua colaboração para aqueles que geram emprego em nossa cidade possam recomeçar. Meu prefeito Alan Lira, 36.